Obra católica presente há 50 anos no Brasil, Foyer de Charité é um lugar preparado para oferecer silêncio e contemplação. Pois é, na Diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda, os membros da instituição doam a vida aos que buscam aprofundar ou repensar suas orientações de vida à luz da fé cristã. Mas o perigo ronda este trabalho da igreja. Oásis de serenidade e paz. Uma palavra descreve tamanha relevância deste carisma. Fundamental. São pessoas que mudam de vida, são formações para as famílias, muda todo o conceito que a gente tem como ser humano, quanto nós temos sido ajudados pelo esse trabalho maravilhoso que o Foyer tem aqui em Mendes. É um lugar onde nós encontramos formação espiritual, formação humana, silêncio, temos acesso aos sacramentos da igreja, contato com a natureza. Segundo o Foyer, todo o trabalho desenvolvido em Mendes corre sério risco caso uma torre de energia seja instalada em um terreno da obra. O espaço acolherá futuramente os retiros de silêncio. Essa torre nos impõe várias restrições. A gente não pode ter nenhuma construção em determinado raio de distância. Outro ponto negativo é o efeito corona, que é um ruído constante que uma linha de alta tensão provoca, atrapalhando o silêncio, sem contar o som causado pelo vento nos cabos e na estrutura da torre. Estou pedindo a vocês de nos ajudar para impedir a implantação dessa torre bem no meio do nosso foyer, do nosso projeto, que vai nos obrigar a sair após 50 anos de investimento social, material, humano, espiritual e buscar outro lugar. Mas queríamos evitar essa tragédia. Eu sou mendense, né? Então, eu não sei como vai ser se essa torre for implantada aqui. Tem outros meios, outros locais para poder fazer essa instalação. Deixa esse cantinho para a gente aqui. Coragem, ânimo, a presença materna concordadora de Nossa Mãe do Céu será justamente um momento especial em que vocês poderão encontrar alento, sabedoria e discernimento diante dos desafios a enfrentar. Que Nossa Senhora, Mãe da Igreja, interceda por cada um de vocês. Nossa reportagem procurou a Neoenergia para esclarecimentos a respeito da instalação da torre de energia na propriedade do Foyer de Charité, em Mendes, mas não obtivemos retorno.